lead changes, and that run is going to get started right now. Let's take it away. All right. Hello, everybody. My name is Pestilus. This is Marvel Spider-Man, or Spider-Man 2018, or Spider-Man PS4, whatever you would like to call it. It's like, on commentary, I have the amazing Jay Hobbs. Oh, I thank you. And the spectacular C Average. Oh, thanks. That's nice. I saw that coming. When you said amazing, I was like, he's going with Spider-Man comic names. I mean, we have to, right? And this is Marvel Spider-Man Remastered on the PlayStation 5. We have the beautiful ray tracing, 60 FPS, but all of that fun jazz that comes with. Começou, Miranha. Bom, ele tava mostrando ali os gráficos do jogo, mas ele vai jogar esse Silverline. Esses daí são os conteúdos que tem do jogo. Mudou de tela. Mas acho que ele tem história e tem algumas DLCs. Ele vai jogar a DLC que chama Silver Lining, é o nome da categoria. Ele vai trocar de roupa porque eles tiveram alguma doação aí, algum incentivo de doação para escolher a roupa. So there is Spider-Verse. As Shout was saying, we have the ability to change this at any time during the run. So, ok, ele vai jogar de roupa de Spider-Verse. Pra quem nunca jogou o jogo, tem todas essas roupas pra liberar, né? Quando você começa com a normal. E tem todas essas roupas pra liberar, mas que nem eu comentei, o jogo tem... A DLC você começa após Main Story, né? Então você pode começar com um save 100% do jogo. E é isso que ele vai fazer, ele tem tudo liberado. O cara veio de uniforme. Ele é um runner de Spider-Man. Ele corre outros jogos, outras categorias de Spider-Man. Ele gosta bastante. Não sei se ele faz outros jogos, mas com certeza faz outras categorias. Ele é um bom runner de Spider-Man. Is the difference in what you guys did with your donations. This run gets pretty rough. So the thing is, punching dudes just not going to work. We die really quickly. What we have to rely on are our gadgets. Ele tá explicando a diferença do... Ele tá explicando agora a diferença de jogar no normal pra jogar no Ultimate. Então, dado, né, que o normal, todo mundo é feito de manteiga. O Spider-Man parece uma faca tramontina, assim, ele passa e vai, todo mundo vai derretendo. Mas no Ultimate, o soco, todo ataque físico quase não dá dano. Então o que ele vai fazer, ele vai aproveitar que ele tem o save 100%, vai aproveitar que ele tem todos os poderes disponíveis, e ele vai usar a maior quantidade de poderes possíveis, porque os poderes são bem eficientes, mesmo no Ultimate. Então, geralmente no normal, a bombinha resolve tudo. Ele pega as bombinhas e tipo, acabou, mata todo mundo. Ele vai ter que usar um pouco mais do que isso no Ultimate. Mas ele vai focar em prender o pessoal na parede. Esse jogo, pra quem não jogou, quando você usa algum poder que prende o pessoal na parede, o jogo considera aquele inimigo como derrotado. É a mesma coisa se você derrotar ele ou prender ele no chão, na parede, alguma coisa do tipo. Então ele vai abusar disso. Se ele usar o poder e o cara grudar em algum lugar, ou alguns outros poderes que ele tem, o jogo vai considerar o inimigo como derrotado. E vai ser muito mais rápido do que ele tentar lutar. Mas ainda assim não vai ser tão mais rápido quanto jogar no normal. Então, vamos ver. A história começa assim, meio do nada, mas... Quem eu falei, é continuação, então ele já parte do pressuposto de que tipo, Homem-Aranha tá na cidade, tá resolvendo problema diariamente. Então não tem assim uma introdução pra de fato começar a história. Tirando que a MJ aí tá falando pra ele de pessoal que foi avistado, Hammerhead, tá causando confusão, vai lá salvar, padrão. Coisa normal de Homem-Aranha. Jogo bom assim, é uma pena não ter ganho como jogo do ano. Eu concordo, eu adoro esse jogo. Eu adoro. E olhar speedrun dá vontade de jogar, cara. Essa parte mais triste. Eu vejo speedrun e falo, eu quero jogar de novo.
Essa é muito legal. É, uma técnica que ele tá usando ali, hora que ele tava na... É, ele vai fazer mais vezes. Mas você vai ver a hora que ele tiver perto, quando ele tá no alto, explicado como isso. Quando ele tá no alto, ele fica puxando teia pra frente. Você vê que ele joga uma teia que vai pra frente e puxa ele pra frente. Quando ele tá perto do chão, ele tem que jogar a teia pra cima, né? É mais eficiente jogar a teia pra cima. Se jogar pra frente, o Homem-Aranha vai pro chão. Ele já terminou a primeira luta, basicamente. Terminou a primeira fase da primeira luta, nem deu tempo de explicar. Eu explico daqui a pouco. É, ele vai abusar dos poderes pra ganhar a luta. Então ele terminou a primeira fase com dois poderes, basicamente, explodiu uma teia. E a segunda coisa que ele tem que fazer ali nessa luta é, na verdade, só derrotar o cara grandão ali, que era mais importante. Então ele focou no cara grandão e foi pros outros menores. Agora começa a luta aérea. Silver Sable tem jetpacks, né? Então tô em toda essa galera e ele consegue usar a teia dele pra navegar entre o pessoal que tá no ar. Então, tipo, o pessoal ter jetpack é bem legal, dá uma dinâmica diferente no jogo, que você não tá acostumado, né, quando você não tem os poderes ainda. Até que foi rápido, cara. Pra alguém que tá jogando no Ultimate, essa luta foi bem rápida. É, tem uma lutinha com o boss, ele vai fazer a mesma coisa, vai abusar dos poderes. E acho que acabou, cara. Uau, ele acabou a luta, ele precisava dar... É isso. Tá, parece que o Ultimate não tá sendo tão mais Ultimate quanto eu achei que ia ser. As lutas estão acabando em 2 segundos, mesmo assim. Uma coisa que ele faz quando ele tá navegando com a teia, né, e ele tá perto do chão, você vê que ele fica soltando uma teia pra cima, ele só solta e recolhe, solta outra, recolhe bem rapidão. Porque se ele fizer, né, o balanço inteiro da teia, é mais devagar. Então ele solta várias rapidinhas e fica, tipo, mantendo a velocidade pra frente. Ele chega mais rápido onde ele precisa chegar. Essa é uma das vilãs secundárias dessa DLC, que é Screwball. A Screwball é uma vilã que ela é baseada em stream. Ela é um streamer, youtuber. Que ele fez com o boss? Ele usou um poder de shockwave. Ele bateu no chão e usou um shockwave pra derrubar o boss e jogou teia pra prender. Ele só fez isso e acabou com tudo. O shockwave é uma vila que a gente não vai... Ele não vai fazer as missões. São missões secundárias da DLC, então ele vai acabar não fazendo. Mas é uma vila super desconhecida ou mais recente do Homem-Aranha. Que interessante que é baseado em stream. Não sei. Talvez eu ache mais interessante do que eu deveria. Mas basicamente isso. Navegação, pra quem jogou, é basicamente mira num ponto, usa isso o máximo que puder quando não tiver ponto pra mirar, pra poder usar, né, isso que ele tá usando. Você só usa teia pra puxar pra frente. E se você tiver que chegar muito perto do chão, você... evita fazer grandes arcos. Você mantém a sua altitude baixa para ganhar mais velocidade. O que ele tá fazendo agora? Ele tá esperando. Ele precisa esperar esse diálogo da MJ acabar, que vai spawnar no chão. Aí onde ele tá? Ele tá só rolando. Ele vai spawnar inimigos ali embaixo. E é a continuação da missão. Então ele já chegou antes e ele vai ficar aí esperando. Tem bastante disso nessa DLC. Tem muito diálogo, mas se você sabe onde ir, você fica esperando. Vai acontecer mais algumas vezes durante a run. Famoso youtuber de pegadinha que levou ao extremo. Sim, faz sentido. Você viu, o caminhão spawnou dentro dele, ele sabe exatamente onde ele tá. Tem umas coisas legais que dá pra fazer. O pessoal vai ter pessoal fugindo com o caminhão daqui a pouco. E aí tem coisas técnicas, né, que você pode usar que aceleram a run. Se você estiver perseguindo o caminhão, tem isso no jogo normal também, mesmo pra quem não jogou a DLC. Você tem perseguir carros, né? Perseguir carros é uma das missões que você faz de Homem-Aranha. E é muito melhor quando você acerta, né, a sua navegação. Se você fizer tudo certinho, você cai muito rápido em cima do carro. Quanto mais rápido você cair, mais você evita ficar correndo atrás dele e acaba mais rápido aquela sessão. Então, no PB desse cara, se eu não me engano,
Ele fez isso bem. Ele... Não lembro se são um ou dois caminhões que ele mandou bem e caiu bem em cima, bem rápido. Então, se ele... Pra quem tá torcendo por um PB bom aí, a gente talvez tenha que torcer que ele acerte isso de novo. O cara é bom. O cara é muito bom. O cara... Eu posso estar errado, mas acho que ele só joga Homem-Aranha. Eu acho que ele só faz speedrun de Homem-Aranha. Acho que agora é uma da primeira missão de perseguir caminhão. É dali, se ele acertar a técnica agora, ele pega o caminhão na primeira esquina. Errou. Tá bom, salvou. Conseguiu salvar, beleza. Não, foi, não perdeu muito tempo. Nem um segundo, talvez, não perdeu. O tempo previsto para essa run é 38 minutos, mas geralmente ela demora mais perto de 30. Então, se nada der errado, vai durar 30 minutos. Speedrunners costumam tomar centenas de horas antes de apresentar nesses eventos. Sim. Ainda mais, tem vários runners que fazem runs de jogos antigos, né? Então, geralmente, tem runners que, tipo, eu jogo Super Mario World há 10 anos. Então, tipo, não jogo mais só Super Mario World, né? Jogo outras coisas. Geralmente, quando você pega quando você vê um runner que joga um jogo novo, ele tem chance de bater recorde, eu acho que sim. Eu acho que sim. Mas é difícil, não é fácil, tá? Tem chance, mas tá ok, a run tá boa, por enquanto. Foi bem até. O jogo novo, você precisa focar muito. Então quando você pega um runner que roda um jogo novo, ele tem sempre técnicas pra descobrir, tem sempre tempo pra melhorar, tem sempre novos bugs, novos glitches, novas técnicas. Aí o cara bota horas e horas e horas e às vezes acaba jogando só o jogo. E o cara às vezes nem joga nenhum outro jogo. Então, por exemplo, o pessoal que joga Death's Door geralmente só corre Death's Door. Ou que ainda é um jogo recente. Ou pode até fazer um jogo em paralelo, mas você precisa focar pra fazer bem, né, aquele jogo que é o seu principal. Mas sim, são centenas de horas. Conseguiu voltar, bom. Não tem nada muito diferente do que tem na main story, né, da DLC. É um mashup das missões que tem no jogo, né? Só que uma apresentação diferente. Isso é uma das coisas novas, entre aspas, né? Esses drones. Tem coisas parecidas no main game, mas isso é um pouco diferente. Essa ainda é a parte que a Silver Sable tá na nave. Tá ali no aviãozinho. E ela tá tentando pegar as coisas que tá ali no caminhão da Oscorp. Mas aí o Homem-Aranha não vai deixar ela destruir a cidade inteira, claro. Porque ele é o nosso amigo, o Homem-Aranha. Olá, Rio. Acabou de deixar o canal. Bem-vindo à retransmissão oficial da Speedruns Brasil. É oficial mesmo. Algumas runs têm glitches. O Homem-Aranha é uma que quase não tem. É muito rápido também. Mas quase não tem. Ele vai fazer um grande glitch daqui a pouco. Quando ele fizer, eu tento explicar o que tá acontecendo, mais ou menos. Mas daqui a pouco ele vai fazer um grande glitch e a gente vai conseguir reconhecer. Realmente, tipo, vai ficar muito na cara que ele fez. Pra quem não conhece a história, essa é a parte que ele vira e fala: viu, faz um favor, moça, para de destruir a cidade pra fazer o que você quer. Eu posso te ajudar a fazer o que você quer sem matar metade da cidade de Nova York. E ela, tá, beleza. Então vamos trabalhar junto. Eu prometo que eu não mato ninguém. E a gente trabalha junto até conseguir o que eu quero. É uma mentira. Eu sei tudo, não sei nada, cara. Eu não sei nada. Eu só conheço alguns joguinhos que eu gosto.
que vai fazer agora? Vai conversar com Miles. Não, polícia. Tá. Mas basicamente é isso, porque ele já tá com 12, 11 minutos de run. Cara, isso já é quase metade da história da DLC, pra ter uma ideia. Mas não é muito, não tem nada muito diferente, não. Ele vai atrás de chamadas da polícia, de Hammerhead causando confusão. A Silver Sable ali na última cutscene botou um tracker nele, né? E tá seguindo ele, ele não sabe disso, então ela vai aparecer de vez em quando aí pra dar uma dor de cabeça. Mas você viu ali, ele usou um shockwave de novo. Ele entrou na luta, usou um shockwave, o pessoal cai, ficou de pé, ele matou. Então ele tá evitando lutar, porque como ele tá no ultimate, se ele fosse lutar de verdade, não ia dar dano nos bichos. Ó, isso é que eu comentei, de tipo, toda vez que ele solta uma teia pra cima, ele solta rapidinho pra manter a altura. Tem uma coisa interessante nessa DLC, que essa missão do jogo, ele tá infiltrando nesse lugar que teoricamente são dos vilões, né? E ele tá tentando descobrir coisas. E você joga de Peter. Você não joga de Homem-Aranha. Você joga de apenas um Peter normal andando pela cidade. E ele vai cortar um pouquinho o caminho. Teoricamente ele tem que seguir aqueles caras até onde eles vão, mas ele sabe onde os caras vão, então ele vai direto lá. Ele vai correr primeiro. Que basicamente é um estacionamento de carro. Bom, ele vai ter um tempinho de esperar de novo. Esse jogo tem um monte de espera. Só tem meia hora de run e um monte de tempo esperando. O Peter do PS4 é melhor também. Acho que o Peter do PS4 é melhor, cara. O Peter. O... Ah, o que eu ia falar? Esqueci. Eu esqueci. Qual o jogo mais esperado da noite? Eu não sei. Vamos ver jogos da noite. Próximos jogos tem Zelda, tem Dead Space 2, Samurai Jack. Que jogo que é esse? Hit. Não sei o que é isso, não. Mailmow, Untie Chamber. Eu adoro Untie Chamber, cara. Não vou comentar, vai ser outra pessoa, tá? Eu adoro. Não sei, cara, qual é o jogo mais esperado dessa noite, não. Mas Miranha é um muito bom. Agora que o pessoal que ele tava esperando chegou aí, ele já vai mirar a teia dele num postezinho. Isso, acertou. Se ele faz isso rápido, ele consegue fazer antes do pessoal perceber. Senão ele teria que, tipo, dar uma volta, achar um jeito de fazer isso melhor. Mas ele, mirando ali bem rápido, assim que termina a cutscene, ele consegue salvar um pouquinho. Essa é mais uma luta que, basicamente, ele nem tem que lutar tanto, ele usou os gadgets ali. Mas o objetivo é pegar esse notebook que tá dentro do caminhão. Ele vai tentar descobrir algumas informações sobre esse grupo. Sobre o que eles estão fazendo com... Onde estão as pessoas, blá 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 blá. Zelda é uma run bem comprida, cara. Zelda são 2 horas de run. É bem cansativo. Eu não consigo fazer um speedrun de 2 horas. O máximo que eu consigo é jogo que a speedrun dure 1 hora, cara. Eu consigo focar. Mais comprido que isso... complicado, cara. Quinze minutinhos, tá acabando. Tá acabando, na real. Ele de novo, tipo, usou bombinha de teia, prende a galera, shockwave, empurra o pessoal pra longe. E aí vê, ele olha em volta, vê quem foi que ficou, que não prendeu no chão nem nada, sempre acontece isso. Tem uma coisa, pra quem já jogou esse jogo sabe disso, os poderes são meio inconsistentes, né? Você joga uma teia num cara que tá perto da parede, ele não gruda. Então acontece isso na speedrun, ele joga um negócio que deveria grudar todo mundo no chão e às vezes não gruda todo mundo. Ele tem que voltar lá e dar um ataque pra terminar. Mas é tranquilo, são coisas que perdem tempo. Se
E é meio RNG, assim, não dá pra controlar. Se ele fizer certinho, der sorte, funciona e economiza tempo. Tem gente que faz speed 12 horas, é muito empenho. Eu também acho. Eu... Cara, você para pra pensar. Speedrun de 12 horas. Mesmo que você não trabalhe, não faça, tipo, mais nada. Você só faz a speedrun. Você foca. A sua vida é fazer uma speedrun de 12 horas. Você só tem direito a uma tentativa por dia. No máximo duas, dependendo de se... Se você desistir no meio da primeira e começar uma segunda. Você, tipo, tem muita pouca chance de melhorar numa speedrun de 12 horas, porque você não tem tempo pra treinar. Não tem tempo suficiente. É bem bizarro, assim, parar pra pensar. A pessoa tem que ter muita dedicação pra fazer isso. Geralmente são RPGs, cara. Final Fantasy, Persona. Não dá pra fazer speedrun de Persona. O jogo é tudo time lock. Mas geralmente são jogos que são RPG, né? São compridos. Eu lembro do Zelda, o Breath of the Wild, quando saiu. A primeira speedrun 100% dele foi 40 horas. Em torno de 40 horas. Uma das primeiras vezes, né, que o pessoal fez. Muita coisa. Tem uma coisa também, pra quem não sabe, geralmente, depende do jogo e depende da categoria, os jogos que tem speedrun, que é speedrun muito comprida, tipo 40 horas, por exemplo, você pode parar no meio, desde que você não pare de filmar, se você precisar, né, de prova de vídeo, que você não pare de filmar ou gravar o seu jogo, né? Aí você pode pausar o jogo depois de certo tempo e descansar durante um certo tempo. Tem todas as regras, né? Se você for em algum jogo no speedrun.com que é muito comprido, você vai ver que tem regras de você poder descansar, pra você não ficar jogando muitas horas seguidas. Mas geralmente é uma pessoa só que joga mesmo. Então é bem interessante. Mas assim, dá uma dorzinha de cabeça fazer essas speedruns compridas. Glitch. Hora do glitch. Ele vai grudar nessa parede. Ele vai mirar de um jeito que ele mira num cano que tá dentro da parede. Atrás desse cano que você tá vendo. Tá vendo? Esse pedacinho de parede. Exatamente isso. E ele, tipo, tá na parede, ele mira na mesma parede que ele tá. Então ele atravessa a parede, tipo, ele joga a teia e atravessa a parede. Quando o jogo volta a verificar a colisão, né, depois dele puxar a teia, ele já tá do outro lado da parede. Então esse é um out of bounds que pula essa área toda, né, você tá vendo, esse é o tamanho da área que ele tá pulando, né? Ele tá indo por fora, ele teria que passar, teoricamente, por dentro. Daí é esgoto, tem água, demora, e ele simplesmente, tipo... sai da parede e fala, falou galera, e vai embora. E o que eles estavam mostrando ali antes, as pessoinhas, é que provavelmente os desenvolvedores usaram aquela área ali pra testar alguma coisa. E aí ficou gente, tinha outros assets ali, outras texturas, que nem sei se ele mostrou. Mas ficou coisas pra trás que, tipo, deve ter sido teste dos desenvolvedores que eles nunca deletaram. E acabou ficando pra trás. Mas eles podiam ter feito melhor. Mas é isso, cara. Esse é o grande glitch desse jogo. O grande skip dessa parte. A teia gruda onde? Nas partes O ou B. Interessante, eu explico. O jogo, ele é bem feito ao ponto que a parede de um lado, né, não tem nada, mas do outro tem. Então quando você tem uma esquina... ele consegue jogar a teia através da parede, né? Que ele tá atirando por fora. Então a teia atravessa a parede do lado de fora e acerta a parede do lado de dentro. Que se tiver uma esquina, assim, alguma coisa, né? Que seria uma parede inválida com uma válida. Então ele consegue grudar a teia ali e puxar. Isso de fato é interessante, eu ia explicar isso e acabei esquecendo.
Então ele, você viu que ele só usou o negócio, tipo, ele cai e puxa, só puxa pra frente, né? Ele vai puxando pra frente e caindo. Ele não consegue atirar pra cima. Precisa, de fato, ter uma parede válida pra ele atirar a teia. Mas dá pra fazer isso, porque tem todos os cantinhos, né? Que dia começou? Começou hoje. E tem uma semana inteira. Só mais alguns gigas no HD. É, não deve ser muita coisa, cara. É pouquinha coisa. Deve ser uns megas, na real. É bem pouca coisa que tem, né? É uma área muito pequenininha, perto do tamanho do jogo todo. Mas o... Mas é, esse negócio da teia é interessante. Ele consegue ainda usar a teia ali e navegar por causa disso. Ah, essa é uma parte que dá pra ver bem, que ele tá indo rápido, porque ele tá jogando e soltando. Joga e solta, joga e solta, joga e solta. Se ele perder tempo fazendo o arco, ele vai desacelerar. Então, quanto mais ele conseguir se manter perto do chão, ele vai muito mais rápido. Ele chega muito mais rápido. Dito isso, agora vem outra parte muito interessante dessa run. Extremamente interessante. Absurdamente interessante. Vocês não fazem ideia de quanto interessante é essa parte da run. Essa parte da speedrun, ele precisa ficar 6 minutos esperando uma cutscene acontecer. 6 minutos esperando, fazendo nada. Ou 5 minutos, alguma coisa assim. Ele ia ficar parado, esperando. Por 5 minutos. A speedrun só tem meia hora. E ele passa 5 minutos esperando. 30 minutos de speedrun, cara. 30 minutos de speedrun e 5 deles é esperando acontecer uma cutscene. Porque tem timing no jogo. Não, dá tempo, cara. Dá tempo de fazer várias coisas. É que no jogo original, se você estiver jogando sem speedrun, a história te fala que vai ter uma coisa que vai acontecer, que vai demorar um pouco. Então você aproveita para ir fazer side quest, você aproveita para ir fazer as coisas que você não fez. Você aproveita para ir fazer outra coisa, sabe? E de repente o jogo te avisa que a quest está pronta para você ir. Ah, ele vai aproveitar o tempo pra mostrar glitches que ele não usa na speedrun da DLC. Mas basicamente algumas falhas de objeto que você consegue atravessar os cantinhos dele. O cara imitando DJ no fundo, é foda. Eu nem prestei atenção, perdão, cara. Mas ele tá esperando acontecer alguma coisa que vai falar pra ele que ele pode ir pra próxima parte da missão agora. Aproveita pra fazer aquele miojão delícia. Aproveita pra... Não sei, cara. Aproveita pra fazer alguma coisa, não sei o que vocês acharem melhor. Pega uma aguinha, pega uma coquinha, faz uma pipoca. Não sei. Vai no banheiro. Fica ouvindo o comentarista falar besteira. Várias coisas, cara. Dá tempo de fazer miojo real. Aproveita para seguir o comentarista no Twitter. Brincadeira, eu não tenho Twitter, gente. Mas se quiser me seguir no Twitter, eu prometo que um dia eu volto a fazer stream. Bateu 100k? Faz um tempinho que bateu 100k. Bateu 100k antes do Homem-Aranha, cara. Tá indo bem esse ano. Acho que tá indo rápido. O runner, quando ele faz as runs dele, né, que ele tem que ficar esperando, ele não fica, não tem ninguém pra comentar, não tem ninguém pra ele ficar conversando e fazendo glitch, ele joga Sudoku. Fica aí uma trivia pra vocês. Ele vai sentar num postinho que tem ali na frente. O que o runner geralmente faz é ele senta nesse postinho e vai jogar Sudoku. Ele abre um Sudoku e fica jogando. É legal. E se você ficar olhando ali no sol, na hora que der o tempo, né, que a run for
que trigar a missão, a nave da Silver Sable vai aparecer ali, tipo, do nada. Vai brotar do meio do nada. Durante a madruga, vai ter comentarista? Vai. Não sou eu, mas vai. A arrecadação tá muito boa, cara. Vamos ver, vamos aproveitar para falar para vocês sobre a agenda do Speedruns Brasil. Assim que terminar Spider-Man, que já tá terminando, tá? É, a gente tá esperando e a gente vai pra última missão. É a última missão, aliás, logo depois de ficar esperando. Tá? É, vai ter Zelda, Oracle of Seasons e comentários de Link's Gen. Não percam, fiquem aí. Teremos Zelda com um comentário. 2 horas de Zelda para os fãs da série não passarem vontade. Em seguida, tem Daily Recap. Daily Recap não tem comentarista, mas tem Daily Recap do pessoal da GDQ. Que eles ficam conversando sobre as runs que já aconteceram. Em seguida, em torno de 1 da manhã, vai ter Dead Space. E depois Samurai Jack. Depois Wright, não sei que jogo que é esse. Mail Mode, não sei que jogo que é esse, mas não perco. E depois Anti-Chamber. E aí já tá de manhã, vai estar saindo o sol já. Voltar pra Run, né? A Run já voltou. É, essa missão final do jogo. O Hammerhead aí aparece com o barco da Sable. E vai ter run brasileira? Não sei, cara, se vai ter run brasileira, na real. Luiz Miguel no Mega Man 4. Muito obrigado, eu não sabia. A missão final do jogo não é nada demais. Ele vai ter uma luta final com o cara, né, que roubou as coisas da moça que o Spider-Man tá ajudando, da Silver Sable. E acho que assim que terminar essa luta, GG na run... Tentando lembrar, mas acho que é. Terminando essa próxima luta que vai começar agora, depois da cutscene, acho que é o fim da Ranger. Basically into this fight, just kind of has to toss all of these barrels first. And I think you're just waiting on a specific line for the last one. This is, I think, like calibrating the laser or something like that. And it's final boss time. Yep, 5. Aí vai começar. And most of it is going to be, okay, you're going to go hit Hammerhead and then make him vulnerable so that Sable can hit him with the big gun. Essa é uma das lutas que não termina em 5 segundos dessa run, mas não tem nada demais. O Hammerhead tem um armor, então basicamente o que o pessoal até acabou de falar, o Homem-Aranha, ele morreu, cara. O objetivo da N%, essa run é N% da DLC, estão fazendo só a DLC. O objetivo dessa luta em específico é ter batendo o armor do Hammerhead, o armor dele vai ficar gasto, enfim. E aí a Silver Sable vai vir e vai dar um tiro nele. E você repete isso mais... quantas vezes? Não sei quantas vezes precisa repetir isso pra terminar, mas vai ficar repetindo isso basicamente. Não, o estimate tá bom. O estimate foi 38 minutos. Eu acho que ainda não matou o estimate. Mas ele também não pegou o recorde nem nada do tipo. Agora ele vai pra última fase da luta. Basicamente não é muito diferente do que ele tá fazendo até agora. Tem uma historinha, mas não é nada demais. Also deflects bullets, that is another kind of aspect of it.
So that was, I believe, phase 3 we just went through, right? We had to wait on the bombs to come down. Não, agora Lua, perdão. Era fase 3, yeah, agora fase final. Here, but we need to hold on to the defense shield for phase 5. He's going to be using some suspension matrix, most likely to just take care of the goons, keep them out of the way. Não, nada é muito diferente nessa luta. Enjoy aí, galera. Aproveita. He's going to just keep trying to get Hammerhead vulnerable with those gadgets. Yeah, got to throw another suspension matrix down. Yeah, trying to make sure that if any goons run up close, they're going to get lifted up into the air. Oh, that was super scary. All right, and then phase 5 is coming up, and then I believe time comes up like right after that. So Pestilus, make sure you call it out. É, o pessoal falou, tem 5 fases. Então, a quinta fase é a última. Ah, ele tá jogando na dificuldade Ultimate. Né? Na dificuldade Ultimate é o contrário, o Homem-Aranha que é feito de manteiga. Então tem que tomar um pouco de cuidado, por isso que ele morreu também. There's a little bit of dialogue here. And time. Excellent. That was an awesome run, man. I've never seen Hammerhead do that. It's beautiful. Muito bom, velho. Se não tiver arma pra matar um cara, você joga a nave nele. Sucesso. GG, palmas. Palmas pra Random Miranha. GG, galera. Valeu. É o fim, cara, da DLC do Miranha. De novo. Recomendo, esse jogo tem pra PS4. Dá muitas horas de diversão jogar Homem-Aranha no PS4. Tem muita coisa pra fazer. E vira e mexe, dá pra achar ele em algum lugar em promoção. Então, aproveitem. Eu vou me despedindo. Enquanto eles estão aí se despedindo, eu também vou me despedindo. Eu sou o Felino. E eu comentei com vocês hoje aí o Death Door e o Miranha. Mas o GDQ acabou de começar, cara. E temos GDQ de hoje até domingo que vem. Tem muitos jogos legais. Cliquem nesse link que está no chat aí para ver a programação. Tenho certeza que vocês vão achar vários outros jogos que vocês gostam. E eu, em particular, estarei de volta amanhã. Ou hoje. Não sei se você vai dormir ou não, mas amanhã, hoje, enfim, segunda-feira. Eu vou comentar Chicory com vocês. Mas ainda não. Agora eu vou embora e deixo vocês aí com Zelda, que vem logo na sequência. Valeu, galera. Abraços e fui!